Meu Deus. Galera, mais uma. Aê, galera, uma tem que vir. Olha aí. Oh. Escapou. Muito coisa branca, galera. Por causa da cor da água. Se liga nisso. Olha a cor. Calma aí, filha. Olha aí, traíra branca, branca, branca. Essa tem uma foto. Calma aí, eu vou te soltar. Calma que eu vou te soltar. Vem cá. É melhor vamos soltar ela. Tá aqui mesmo. Fica aí. A gente pega outra. Só tem essa horinha pra pescar. Vamos ver se sai mais uma. A temperatura mudou bastante hoje. Surpresa. Tem tanto peixe na superfície. Agora começou o vento, né? Pode elogiar muito. Galera, com a água bem suja assim, ó. É legal vocês trabalhar a isca bem. Bem. Como fala?
bem vibrante. Tipo, dá bastante toquinho de ponta de vara com a isca meio parada. Porque o peixe enxerga. Acho que consegue enxergar, mas não é tão boa a visão dele assim. A água tá muito suja aqui. Bora o vento pra ajudar, né? Enfim, a visibilidade do peixe acaba ficando bem prejudicada. Então, se você trabalhar a isca mais provocante, como diz o Nelson Nakamura, você vai ter mais chance do peixe ver a isca e conseguir até acertar ela também. Certo? Então, vamos aí. E essa cor branca e vermelha, putz, não tem nem que falar muito. Tá funcionando de novo, até nessa situação. Ai, não acredito. Bom, galera, esse foi o vídeo. Espero que vocês tenham gostado. Saiu só uma traíra, porém era um pouco do tempo que eu tinha para pescar. Então é isso, pessoal. Vou voltar aqui. Bom, galera, vou voltar aqui amanhã, tá? Eu venho no período da tarde, dá pra gente andar um pouco mais ali pro outro lado. E é isso aí, tamo junto, forte abraço, até a próxima, fui!